vocês aqui. Recentemente, o meu servidor do Discord foi deletado pelo Davinichim, porque aqui na pasta, o meu servidor do Discord ficava bem aqui, ó. E ele não tá mais. O laboratório do Tradimer é meu servidor secundário. E por isso, eu tô aqui para avisar vocês. O Davinichim acabou deletando, por sabe o quê? Por besteira. Porque o servidor já tava bagunçado mesmo, então eu quero que a equipe se junte a mim e entre nesse servidor novo que eu criei. Quem? Eu criei aqui, calma. Aqui, ó, da oficina do Dario da nova comunidade, com essa foto aqui, no link da descrição ou nos comentários do Discord, pessoal. Pra poder a gente reformar e criar um novo servidor muito melhor do que aquele outro lá, sem bagunças. E eu conto com a ajuda de vocês aqui. O servidor tá quase pronto mesmo. A equipe trabalhou bastante, ó, criou os canais aqui. Tem até novos aqui, tem guest bot, tem bots novos, tem carro novo. Olha aqui, ó, se eu vir aqui nos carros, olha, tem carro novo, ó, o Miranda de Anúncios foi upado. Tem aqui, não, liga isso aqui de novo. Tem aqui letra chinesa aqui. E, gente, infelizmente a gente vai criar outro servidor. Eu quero que toda a equipe se prepare para essa grande reforma aqui. E eu conto com a ajuda de vocês aqui. O servidor vai ficar maneiro. Vai ficar melhor do que eu espero.